E aí, rapaziada, beleza? Mano, se esse vídeo aqui pegar 7k de like em uma hora, mano, assim que pegar, vocês podem colar lá no Instagram, demorou? Porque eu vou soltar uns códigos de diamante pra vocês lá, demorou? Então, mano, deixa aquele like insano, batendo 7k, cola no Instagram, tá tudo na descrição. Tamo junto, é nóis. Calma, calma, calma. Agora, roletada. É agora! Acabou os aplausos. Vamos roletar mais uma. Ó! Mais uma de 500 agora. Agora eu vou roletar com a minha mão, mas não a minha mão, com a mão do violão. Isso é a mão? É, se isso aqui é o braço, isso aqui é a mão, né? O professor uma vez falou que isso aqui é a mão. Agora eu não lembro se isso é a mão ou se isso é a mão. Mas aqui é o corpo, aqui é o braço, aqui é a mão. Só pode ser a mão. Vamos roletar com isso aqui, ó. Vocês confiam? 21 likes, Gidão. Caraca, fechou pra ele, mano. Gidão. Tanto de gelo é esse, mano? É, Gidão, é 2x1 aí. É um contra um, Ô, outro Gacha. contra um, é todos contra todos. Deixa eu se mostrar. Que isso, cara? Caramba. Muito miado. Aí, raio gel. Tá aí, cover. Cá deitou outro, tem só mais outra pilastinha ali. Vou te ajudar. Ó, tô cover aqui, ó. Deu um carro. Desceu. Desceu de peitão, Black. Boa, nice, meu parceiro. Demora que não ganha fácil, né? Pô, dei capa nesse filho de um ego aí, mano. Meu Deus, cara. Ah, Ruivo. Olha lá, o bonde, olha o bonde. Pegar esse aqui que é o retardo adaptado. Ai, cadê meu menino? Capa de cima. Vamos aqui, ó. Um tiro só, tá um tiro. Olha aí, olha só, mano. Então, não! Ali. Ai, cara, tô muito lagado, mano. Tava um tiro. Quero esse cara Mas aqui até primeiro. O Serol, pra você ter ideia, o lag, hein, ô. Vou mandar pra mandar ali, você vê na tela do Serol, pra você ver como é que tá até aqui, mano. Brum, dum, dum. Quero aquele cara ali primeiro, depois o outro. Mano, o hack tá aqui, mano. O hack tá Não. Ó o hack Não. aqui, Serol. Serol, como é que eu vou matar esse hack, Serol? Ele tá dentro da água. Boa. Serol, o hack tá embaixo de mim, Serol. Ai, não senta nele então, não. Tá machucando. Que? Ali onde tá ele? Tenho 12 balas, posso quebrar gelo, não. Olha lá, família. Ó o hack, família. Serol, vem cá ver o hack, Serol. Vem cá ver o hack. Dá pra ver ele? Dá pra ver ele. Mano. É um peixe. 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 Tubarão! É um peixe! Eu vou lá nele conversar com ele, mano. Ele tá na tua direita. Aí, ó, você... Direita. Eu tô vendo ele! É um peixe, mano! Olha lá, hack peixe, mano! Vou jogar uma granada lá dentro, Andrade. Joga. Quê? Tá nas minhas costas! Não! Aonde? Aqui na guarita. Ele pegou a guarita? Pegou.
Pegou aí, tem teletransportou pra lá, cara. Aí! Ele aí! Ah! Ah! Já matou o rap. Ah, o papo que tá longeão, né? Chegando. Cadê o bagulho lá? Top 1 global? Deixa eu olhar aqui. Eu que caio primeiro. Tu é top 1 global de emblema hoje? Oh. É top 1 global de emblema? Ai, Paulo, então não tem uma pega pra jogar, Paulo. O cara tá com 103 mil! É. Foi isso, cara. Conador. Esse aí já ganhou uma moto. Samurai da Boca Rosa em ação. Vai roletando, Garena. Me dá minha arma, eu só quero uma skin. Eu ganhei a skin feminina. Eu falei pra você que a skin era real. Tem, eu vou dançar nas... Deixa o urso, moleque, deixa o urso. Chamou pro fight? Tá aqui na frente. Tem mais costas, ó. Ei, tem mais. B4K, família. Vamos pro B4K, então. Vamos ver se nós ganhamos. Mas como é que eu vou fazer um 4 aqui agora, tropa? Além de B4K não dá certo não, tropa. Tem que fazer aqui, ó. Igual fiz aquela hora. Ah, família, esse B4K aqui não dá certo não, família. Eu não dou conta de fazer o 4 em um traço não, tá ligado? Tá ligado ou não tá ligado, família? Dá pra entender, tropa? Eita. Acho que dá pra entender, tropa. Tá, Mac, família. Caralho, tamo junto, tio Beck. É nóis. Tira o print e marca o Beck lá no Instagram, tropa. Tira o print e marca o Beck. Eu já vou tirar o... Cadê? Deixa eu tirar uma foto aqui e marcar o tio Beck. Calma aí, família. Calma aí, que é nóis. Ele me deu o cubo mágico. Ai. Ah, entendi, ó. Vou desenhar um cubo, hein? É uma borracha de escola. Se mete aqui, não, garoto. Ó. Isso tava bom, agora parece que tá ruim. Aí depois parece que vai piorar. Ué, acho que eu errei. Era pra ser um cubo. Ó, como vai ganhar? Olha. Novos prêmios aí. É nada. Fica de novo, segurando. Não precisa afundar o mouse, não. Ah, desenha outra coisa, desenha árvore. Escreve meu nome. Cara, tá errado, cara. Gente, um cubo é assim, você nunca teve não aula é, de... É, pô, ali, e aquele bico ali, é cubo... Que bico? É bico aqui embaixo, aqui, ó, deixa eu fazer um aqui. Ó, aprende com mito. Ó, viu? Não tem bico nenhum? Tem um bico lá em cima. É, o teu de faladora. E aqui, ó, agora vacalhei. Ih, aqui, ó, aqui, pra cá. Era pra ter colocado aqui, até aqui.
subido, mané. Eu fiz merda. Mas tá bom, aí, deixa eu pintar aqui. O que, que fica assim, falhando? Ah, graça. Ah. Praga no... Isso nem parece um cubo, mas... Gelo. Gelo. É, um cubo de gelo. Meu Deus do céu, desgraçado. Vai ficar no lugar da tua mãe. Pra desenhar outro cubo? É, desenha qualquer coisa. Desenha um porco aí. Desenha um porco. Porco? Você desenhar um porco? Ih, vai dar só pra cabeça do porco. Definitivamente não parece um porco. Ó. Ganhei! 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 Amor! Eu não ganhei! Ganhei? Acho que sim. Amor! Sumiu! Mas eu ganhei! Ganhei! Tô falando! Cadê? Desenhei um pouco! Tá bem, então.